adoro, gente. Eu amo balão. Nossa, escondidinho. É o dobrável? Olha, tem quantos? 300 unidades. Quantos? Não sei, tá marcado aqui. Aí a gente passa lá perto da câmera, lá do negocinho lá, e o Raoni faz assim pra câmera, aí eu vou gravar, ele não deixa, né, Raoni? Pode ir lá? Pode. Pode. Ficou muito indignado. Vai uma reportagem, senhor. Compensa comprar aqui? Alguns produtos, sim. Tem que pesquisar. E aqui, em outros, e verificar. Quando tem promoção, você pega realmente só o que está na promoção. E compensa. Faz a diferença, sim. É, senhora, mas o que você achou? Eu gostei. Só os cremes que eu achei um pouquinho salgado. Quem que eu encontrei aqui? Minha amiga da escola. A gente estudou no Daniel, né, Gabi? Tem muitos anos. E a gente tem umas coisinhas nossas. Tipo... Gente, nós já terminamos. E mamãe tá aqui gravando o vídeo. E eu encontrei com uma amiga minha Eu tava no... quinto ano nós estudamos juntas, desde o quinto ano, de quinto, quarto, acho que por aí. E nossa, foi muito legal rever ela, porque a gente só se conversava pelo WhatsApp e tudo mais. Foi muito bom conversar com ela. E agora nós estamos indo embora. O povo tá colocando as coisas ali, eu não tô pagando nada. Ali, eu tô arrumando ali. E esse céu tá maravilhoso, gente, ó. Tá maravilhoso e vamos embora, porque a gente tem que comer alguma coisa. Eu ainda tenho que estudar música, tenho que gravar vídeo pra vocês. Ai, sem fôlego. Partiu! Mas eu chocolate branco é o meu preferido, gente. Só porque souberam que a gente tava aqui. Vai, cadê a mãe? A mãe lá. Pai, ó. E agora nós estamos aqui na van. E nós vamos tomar alguma coisinha. Coisinha mesmo. Pegar o meu. Então, nós compramos esse aqui, que eu gosto desde pequenininha, esse e o de banana, que o vovô também gostava desse e o de banana. Ah, está tomate, esse desodorante que eu achei uma delícia, mas eu ainda prefiro aquele outro lá, o Gabriel, eu acho o nome. Esse aqui, azeite de oliva. Eu amo muito azeite de oliva. Gelatina. Eu não sou muito fã de gelatina, não. Mas a mamãe comprou. Comprou três. Um de uva. Um de uva e um de framboesa. Era pra ter comprado pepino e conserva, né? E palmito, mas não. Me compraram azeitona. Azeitona pode, não tem azeitogênio. Ah, tá.
Aí compraram bastante creme de leite, eu não sei onde vai ficar o resto. Aí compraram coisa de limpeza e blá, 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 blá. Cif, que esse aqui é uma boa. Gente, é muito bom pra lavar vasilha e pia. Ah, talheres, um monte de coisa esse aqui. Eu gosto muito de usar esse aqui pra lavar vasilha, desencarde muita coisa. É, ABS, esponja, escova de dente. Ah, esse aqui, ó. Só que eu prefiro Bom Ar. Pra refletir, pra negociar no ar, lógico, né? Deixa eu ver que mais, aquele negocinho e tudo mais. Aí nós compramos papel higiênico e tudo mais. Esse aqui, minha mãe falou que é muito bom pra limpeza. Bacon, que a gente está numa dieta, então a gente tem que comer bacon. Eu gosto muito de bacon, gente, sério, eu amo bacon. Tudo tá com bacon. Teve esse pantene aqui também, a gente gosta muito. E pasta de dente. Produtos de limpezas. Falar uma coisa pra vocês, gente. Eu, quando vou no mercado, eu não gosto de ir em sessão de limpeza. Não é comigo. Eu gosto de ir na sessão de besteira. Isso é comigo, gente. E claro, o Raul escolheu esse desodorante aqui, que é uma delícia. Ele esfregou na minha cara, que o desodorante dele é melhor que o meu. Uau, caramba. Aí nós compramos esse iogurte aqui, eu e Raoni nunca experimentou. Raoni escolheu e falou, tem alguma coisa douradinha aqui, então vou pegar esse. Então, gente, vamos encerrando por aqui. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos tentar lançar vídeos todos os dias essa semana. E esse foi o nosso segundo vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um big beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Bye!